Fala, galera, Renatinha aqui. Ontem a gente fez o sorteio do nosso projeto Escolha a Sua Telecaster e o ganhador foi o Felipe César, né, do Espírito Santo. Ele escolheu a tele preta, né? Inclusive já postei hoje pela transportadora para ele. Mais uma vez, parabéns, Felipe, obrigado a todos, né? E a gente, o pessoal pergunta: o que que vai fazer com outras guitarras? O que que eu resolvi fazer? Uma rifa de Natal com essa guitarra aqui, ó. Né, que é a nossa Sunburst do projeto. O Felipe até tinha pensado em pegar ela, depois ele foi para preta, que era a mais desejada de todas, né? Então, essa Sunburst, que você já conhece toda a configuração, mas vou falar rapidamente, que é o corpo em cedro, né? É o braço em maple, com os traços em inox, tarraxas, ferrazes, tudo gotô, os captadores. Corpo e braço construído pelo meu amigo Carrosa, fantástico, né? Como sempre. Os captadores Malagoli, como é que é o nome? 59 rails na ponte, mini humbucker com push-pull aqui, né? Do sistema do Miyake Solderless. E no braço um Vintage Plus, certo? Guitarra maravilhosa, né? Uma super tele de verdade, né? Fantástico acabamento, todo. Regulada, blindada, tudo no esquema, certo? Como é que vai funcionar a rifa? Muito simples. Você, a partir de hoje, eu vou deixar aqui duas contas disponíveis que eu tenho, que seria uma no Banco do Brasil e outra no Itaú. Você deposita lá, a rifa vai custar R$ 25, você pode comprar quantos quiser. Você deposita e nesse e-mail que também está aí, você manda o comprovante e eu respondo o e-mail com o número da tua rifa ou o número das tuas rifas, né? Perfeito? Vai ser simplesão assim. E no dia que a gente vai sortear com aqueles sorteadores de número, que ele, plum, né? Ah, vamos supor que eu pretendo vender pelo menos 200 rifas que para cobrir um custo básico, tá? O pessoal me pergunta: Renatinho, ah, eu quero fazer uma guitarra dessa, quanto é que sai uma guitarra dessa? É impossível vender uma guitarra dessa por menos de R$ 6.500. Essas guitarras é um acaso, né? A gente fez todo um projeto, vocês me ajudaram muito, então por isso que eu resolvi. Claro, uma tem que ser sorteada conforme prometido, a gente faz essa rifa e as outras também vão ter um preço de ocasião, né? Porque elas foram feitas de uma maneira muito exclusiva para esse projeto. Ah, eu quero construir uma guitarra dessa, dá para fazer? Sim, eu tenho a parceria com o Carroza, a gente faz. Mas hoje, tá? Hoje, eu tô falando de hoje, dia 23 de novembro de 2020, a gente não sabe como é que vai estar a economia aqui lá na frente, né? Mas hoje, nesse dia, uma guitarra dessa sairia aí na faixa de R$ 6.500, tá? Uma preta daquela, R$ 7.500, uma prata daquela, 7.800, nessa faixa, tá? Porque são pinturas diferentes, acabamentos diferentes, as peças douradas que são mais caras e tudo mais, né? Então essa aqui seria uma guitarra mais ou menos R$ 6.500 que você pode ganhar ela com R$ 25, né? O sorteio vai ser no Natal, no dia 25 de dezembro. Eu sei que não é um dia muito propício para você estar tá lá na internet. Vai ser 3 horas da tarde, como a gente fez do projeto. Você vai dar uma paradinha ali com a família, ah, deixa eu ver aqui o sorteio e tal, e você pode ter essa super, super surpresa, né? De na virada do ano ali estar tá recebendo essa super máquina, dessa que a gente chama da nossa super tele, né? Perfeito, galera. Me ajuda a divulgar, compartilhar esse vídeo. Fala para teus amigos, né? Tu às vezes, ah, pô, cara, hoje eu não posso, mas eu acho que tem um amigo que vai ficar interessado. Compartilha. Me ajuda aí que a gente tem muitos outros projetos engatilhados aí para 2021. Perfeito, galera. Isso aí, deixa eu botar aqui um outro timbre só pra vocês dar uma sacada. Vocês viram ali um timbrezinho, um drivezinho bem suave, quase que limpo, né? Aqui um timbre um pouco um drive mais, ó. É isso aí, né, galera?
Vejo vocês então na próxima. Um abraço!